54 ônibus na cor lilás percorrem o Brasil para ouvir denúncias de violência contra as mulheres. As unidades móveis são formadas por equipes treinadas para orientar sobre os direitos. Veja na segunda reportagem especial sobre políticas públicas para as mulheres. Esse ônibus lilás não passa despercebido. E a ideia é essa mesmo, chamar a atenção para um problema que persiste no Brasil, a violência contra a mulher. Nessa unidade móvel, a população encontra material informativo sobre a Lei Maria da Penha, que pune os agressores em casos de violência doméstica e tem à disposição uma equipe treinada para ouvir denúncias e orientar sobre direitos. Já foram 20 mil atendimentos, né, desde de 2014, e aumentou em 27% as denúncias da área rural e da mulheres do campo e da floresta de violência contra as mulheres no Disque 180. Então é uma política que efetivamente tem dado resultado. Essa é a Claudete, motorista do ônibus da mulher na capital paulista. A jornada de trabalho começa bem cedo, antes das 6 da manhã, rumo a mais um destino que vai receber atendimentos. Infelizmente, a gente ainda lida com violência no mundo de hoje, e muito, não é fácil. São histórias assim, cabeludas, coisas muito, muito, você para, pensa, você fala assim, meu, a mulher tem necessidade ainda de passar por isso? Em 2012, foram registradas mais de 4.700 mortes de mulheres por meios violentos no Brasil. Para enfrentar essa realidade, cada estado conta com 2 ônibus. O projeto começou em 2013. São 54 veículos espalhados pelo país que já realizaram cerca de 20 mil atendimentos. O investimento foi de 30 milhões de reais para a aquisição dos veículos, mais 10 milhões para a manutenção. Outras 10 unidades móveis vão ser adquiridas neste ano para atuar nos territórios da cidadania. Na equipe multidisciplinar, formada por advogadas, psicólogas, assistentes e educadoras sociais, só entram mulheres. As usuárias se sentem mais à vontade, mais acolhidas, com mais liberdade de relatar as situações de violência pelas quais passam. O trabalho do ônibus é integrado com outros serviços públicos, como saúde e segurança. Precisa de alguém que venha para dizer, minha filha, o caminho é por aqui, certo? Você vai conseguir, você é capaz, porque nós mulheres somos umas guerreiras, lutadoras, mas que às vezes a gente se sente tão assim sem autoestima que, olha, aquilo que é pequenininho passa a ser grande, mas de repente com uma conversa, alguém que venha falar conosco, isso fica tão pequeno e a gente consegue dar um salto de qualidade. E lembrando que, além dos ônibus, as mulheres contam ainda com o Ligue 180. A central de atendimento é a porta de entrada para a Rede Nacional de Enfrentamento à Violência. A ligação é de graça.